Perfeito, né? Vamos subir. Ah, é verdade, aqui. Meu Deus do céu, né? Tem coisa. Começou a dar merda, né? Ok. A Miranda me deu uma montanha, agora posso fazer um monte de um laboratório secreto especial. Hoje fiz 3 experimentos com o Cadu, todos desandaram, fizeram uma bagunça. Inseri o Cadu e tentando aplicar o sangue de novo numa agulha e espinho. A pessoa se contorceu muito e matou meu assistente. Não pude contê-lo. Aí aprendi numa jaula, agora tenho que alimentá-lo. Tchau pra você. Tem alguma coisa errada. Tirei pra nada. Crânio. Ah, tá, pera. Então eu nunca vou poder pegar. Por quê? Porque tá no telhado. Não tem como subir no telhado. Tudo bem. Partiu seguir viagem. Só se eu realmente precisar. Opa. Minha manivela é. Granada de luz. Pra que serve? Não faço a menor ideia.
E agora, pra onde eu vou? Herbs. Acho que é aqui. Bola de sereia. Oh. Ah, ok. Tá, entendi. Agora a gente volta. Volta ainda mais. Acho que agora aqui tá tranquilo. Isso. Braços. Que merda é essa? Cabeça. Sem visão? Ok. Pernas. Ah, minhas desculpas. Isso é do Lord Morrow? Deve ser isso que chamam de beleza grotesca. Essas mãos são mais hábeis do que se imagina. Nada de novo? Essa porcariazinha aqui. Até a próxima. Até a próxima. Desculpa, mas pra onde que eu tenho que ir? Subir? Castelo Dimitrescu. Eu preferia saber onde é que estão os nomes das coisas. Acho que é aqui, ó. Que eu ainda não fui. Pra cá o Tesouro da Benevento. Pra cá o Morrow. Pra cima. Então é pra lá. Tá de dia. Faz sentido. Faz todo sentido essa por aqui. Bom, eu já sabia. Obrigado.
É. Que isso? Sai fora. Acho que eu sou o quê? Ui. Coisa parece que vai complicar pra mim. Valeu, falou. Tá complicado, né? Pelo visto não vai acabar nunca. Pra trás. Olha isso. Vai ser acho atrás. Tô passando em cima ou embaixo.
A gente sabe quem baixo. Que pega. Já era. Vou ficar tomando hit não. Que a coisa não é infinita não. Sucesso.